Mas eu não perderia também. Entre todos os demais não me destaca. Eu vivi a minha vida no anônimo. Mas as irmãs tão lindas eu não consigo conter. Meu stand veio a se desenvolver. Eu vivo minha vida tranquilamente, vivendo minha rotina como um homem normal. Às vezes mata alguém, rouba sua mão pra mim. Pera, isso pra você não é normal. Eu quero que exploda de forma sutil. Você não vai me revelar. Ninguém encontrou e o seu corpo explodiu. Mais calma que a minha, seguindo esse padrão no dia a dia. Vou viver uma vida tranquila. Eu sou Yoshikage Kira. Eu sou Yoshikage Kira. Uma vida tranquila. Eu não vou deixar me revelar. Um garoto descobriu e eu vou ter que te matar. Eu não ligo esse acidente que você descobriu isso. Eu vou te explodir agora e voltar pro meu trabalho tranquilo. A gente querendo me encontrar assim. É uma pena, pois eu não quero tanta atenção em mim. Jotaro, olhe para cá. Só vim buscar meu terno, mas eu não vou deixar você me revelar. Vocês tentaram me parar, mas pivete, você é quem? Pra me manter escondido, eu mato você também. Já tá dando meu horário, você deve tá brincando. Essa meia tá ao contrário, isso tá me incomodando. Eu consigo escapar. Meu rosto já foi reconhecido por eles. Então vou ter que mudar. Cinderela, molde o meu rosto com os seus poderes. Eu quero que exploda de forma sutil. Você não vai me revelar. Ninguém encontrou e o seu corpo explodiu. Nem poeira vai restar. Ninguém tem uma rotina mais calma que a minha, seguindo esse padrão no dia a dia. Família, eu encontrei. Minhas unhas estão crescendo ao passar dos dias. Quase que eu não me controlei. Mulher que se descobriu quem sou. Mas com essa flecha a sorte vira a meu favor. A terceira bomba explode o tempo. E você volta pro mesmo momento. Tudo que eu toco vira bomba, bomba. Uma rainha assassina que não tem como impedir. Yoshikage Kira é garantia que vai explodir. É o meu fetiche, é botar a mulher para sua mão para mim. Então corre, tosse o que você quiser. Mas no fim eu sei que vai explodir. Vamos começar com recém-nascido jogador em uma floresta. Tendo que sobreviver e tendo que se virar. E assim ele virou um homem de pedra. Se tornou um civil e viveu normalmente. Até que eu me deparei com você bem na minha frente. Yasuo, pode fazer um favor. Preciso disso. Encontro um médico. E então começar uma história de terror. É maravilha de Recomendo você não ir pra onde for. Agora vai começar uma história de terror. Morio, não chegue mais perto. Afinal não te contaram de um mistério. Maravilhas acontece aonde vou. O touro apresenta uma história de terror. Derrubar
passou e como ele era bom. E essa quanto tempo, como anda a sua vida? Saiba que eu me arrependo. Afinal você proporcionava os meus melhores dias. Essa não, atrás do cirurgião. Se eles mexerem com eles, estão sujeitos à morte. Josuke, mas que calamidade. Que falta de sorte. Yasuo, que saudade de antes. O que você acha de voltar? Estão procurando cirurgião. Saibam que só quero ajudar. Infiltas ou cacas cultivando elas pra vender a preços altos. Então aparece um novo tipo que ninguém viu. Na casa do tal Higashi Kata, pelo que fizeram, calamidade surgiu. Então espera que fora todo mundo morrer, pra poder entrar e pegar a Hokage. Deixar experimentar, pra ver o que vai fazer. O que será que é capaz essa nova maravilhosa? Vejam o que vão fazer. Se decidir me entregar, nada acontece contigo. Mas caso contrário, maravilha pra você. Mas que menina teimosa, cometeu um grave erro quando decidiu não me ajudar. A culpa não é minha, mas se mexeu comigo. Wonder of you, hoje você tá no seu dia de azar. Oh, caca na minha mão, nada termina aqui. Não, não esmague ela não. A fruta é perfeita, só os benefícios eu vi. Josuke não me para, calamidade é o terror. Você sabe que não me para, você tá na minha frente, Jojo. Não é o meu fim, pois não tem fim. Uma história de terror. Recomendo você não ir pra onde for. Agora vai começar uma história de terror. E não chegue mais perto, afinal não te contaram de um mistério. Maravilhas acontecem aonde vou. O touro